93 quilos. Fernando Duani. 89.500 gramas. Frente a frente. Frente a frente, posição de luta, por favor. Fernando. Tá bom. Fica aí, fica aí. Boa noite. Setenta e sete quilos, Gil de Freitas. 77 quilos. Júnior Guilherme. 65 quilos e 700 gramas.77 quilos e 500 gramas. Tira a foto. Oi? Deixa ele pesar, pesa lá. Pega a mais perto ali. Calão. Isso. 77 quilos cravado. A foto agora, frente. Tá bom. Agora a luta de kickboxing entre Hernani Perpétuo do Rio de Janeiro contra Marcelo Amaral de São Paulo. Título brasileiro de kickboxing. 78 quilos e 100 a categoria. Título brasileiro de kickboxing. Olha a frente aí, gente. 78 e 100. Hernani Perpétuo. Marcelo Amaral. Setenta e cinco quilos, 650 gramas. Frente a frente, por favor. Na frente, por favor, Beck. Pode levantar um pouquinho o cinturão, galera. Levanta só um pouquinho o cinturão. Não. Ok. Estamos forró. 61 quilos e 100 gramas. Atleta Pablo Alfonso.
60 quilos e 800 gramas. Tá bom. Ok. Pedro Irie, 76 quilos, 350 gramas. Procotar. Setenta e seis quilos e 500 gramas. Frente a frente, por favor. Ok, obrigado. Setenta e sete quilos. Sete quilos cravado. Foto da luta, por favor. Por favor, todo mundo sentado, por favor. Ok, obrigado. Aí, campeão. Valeu, galera. Valeu, abraço.